Programa aberto para balanço. Oferecimento: Pinguim Grill, Unimed Ribeirão Preto e Side Empreendimentos, desde 1959 acompanhando o desenvolvimento de Ribeirão. Olá, boa noite. Começamos mais um programa aberto para balanço. Hoje, lamentavelmente, eu quero começar esse programa triste e numa homenagem a uma querida amiga que se foi no último final de semana, Maria José Nagem. A Zezé é uma amiga de longos anos e que participou do nosso terceiro programa no dia 29 de abril do ano passado aqui, nesse Aberto para Balanço. Foi o nosso terceiro programa, ela participou com o Cleiton, superintendente do Shopping Santa Úrsula, Cleiton Martins. E ela nos deixou precocemente, 61 anos. Eu quero ter certeza que pelo amor, pelo carinho, por tudo que aquela mulher significou, ela já está lá nos braços de Deus e fica a minha homenagem com essas imagens que vocês estão vendo aí, da participação da Zezé no nosso programa. Um beijo para a Jamile, para o Alexandre e para o Léo, atual marido da Zezé, ex-atual marido da Zezé. Pela perda da qual eu fiquei sabendo posteriormente, mas fica a minha homenagem, a minha gratidão e o meu carinho por ela. Mas vamos em frente, eu tenho certeza que ela, pela alegria dela, ela sempre tocaria a bola para frente com aquele sorrisão desse tamanho que vocês viram aí agora no vídeo de vocês. Hoje eu estou recebendo uma grande amiga, aliás, duas grandes amigas, então vamos começar pela doutora Ana Karina Bartmann. Tudo que bem? Voltou agora ao Brasil faz uns 5, 6 meses, é isso, Ana? Exatamente, voltei em maio. Maio para o Brasil, depois de quanto tempo na França? Um ano. Um ano na França. Um ano de alegrias e sofrimentos na França, né? Porque a gente, por mais que a França seja ótima, um país realmente que tem muito para nos mostrar, a gente é sempre estrangeiro, né? Num país estranho, realmente. Então, foi muito bom, mas ao mesmo tempo tem os seus prós e contras de estar fora, né? Bom, vocês viram aí no crédito, a Ana Karina, que é médica, ginecologista, obstetra, mais especificamente. Você morou na Alemanha também, né, Ana? Morei quando era criança na Alemanha. Na Alemanha também, vai trazer um pouco do conhecimento dela pra gente. Também estou recebendo o arquiteto Milton Campos. Isso. Vocês vão ver aí, Nilton, obrigado por estar aqui conosco. Eu que agradeço. E mandar um beijo para a dona Marina Bragueto, esposa do seu Beto Bragueto. A Marina, ela é ela está como presidente da Associação de Amigos do Museu. Presidente da Associação de Amigos Isso, do Museu. Atual presidente da Associação de Amigos. O Nilton é diretor do Museu de Arte de Ribeirão Preto. A gente vai falar um pouquinho do Museu de Arte de Ribeirão Preto aqui, das dificuldades do Museu de Arte de Ribeirão Preto. E também estou recebendo uma amiga antiga aqui também, a Renata Canales, jornalista. Quem lembra desse rostinho do jornal na hora do almoço da EPTV? Quantos anos, Renata? Foram 8 anos de EPTV. Oito anos de EPTV. Obrigado por estar aqui. Agora, mais de 20 de televisão. Mais de 20 de televisão. E mais recentemente você estava na Ouro Fino, né? Sim, estava lá, eu montei uma estrutura de televisão na Ouro Fino para que eles fizessem, eles ainda estão fazendo, um programa diário que passa no Canal do Boi. Então eu fui para lá para gerenciar esse departamento de comunicação, montar esse estúdio. A gente revolucionou uma empresa de medicina veterinária, virou um local de jornalista, 10 jornalistas lá fazendo Nossa, televisão. Bacana, mas legal. É uma empresa também que cresceu vertiginosamente, sim, né, Renata? Sim, sem dúvida. A gente lembra da Ouro Fino aqui em Ribeirão Preto, depois dessa mudança para Cravinhos. Aquela casinha, Nossa, né? E hoje em dia aquela ampliação, né? Que já fizeram lá, fantástico. Mas muito legal. Mas nós vamos falar que a Renata também está deixando a gente. Daqui uns dias ela vai ficar um período na França, mas também vamos falar disso. Doutor Nilton, começar com o nosso Museu de Arte de Ribeirão Preto, que, como qualquer entidade pública ou, vamos dizer assim, não diga nem pública, eu diria qualquer entidade que se pretende trazer algum benefício para a cidadania, passa dificuldade. E o Museu de Arte não deve ser diferente, né? A área de cultura sempre é uma questão difícil de trabalhar, de lidar com orçamento, né, que é sempre muito baixo.
Por outro lado, é um ano muito especial para o MARP, é um ano que está comemorando 20 anos, então nós estamos com uma programação especial. Mesmo com recursos restritos, a gente vai fazer uma programação bacana esse ano. E conta diretamente com a Associação de Amigos do Museu. No caso, a Marina está fazendo um trabalho muito bacana para apoiar as atividades do museu. Aproveitar e dar um beijo na Adriana Guimarães também. Que trabalha lá com você. A Adriana vem logo aqui, mais para frente nós vamos trazê-la aqui também para falar um pouco do museu e das coisas. A Adriana está envolvida na história do museu desde o primeiro dia, né? Então, a gente até brinca que vai ter uma placa de patrimônio na Adriana. Adriana, para ela lá? Ela está sempre, né? Ela entrou na secretaria antes da inauguração do museu. Então, ela já foi para o museu desde o início. Mas vocês estão com dificuldade? A dona Marina estava falando comigo, porque o prédio do Museu de Arte, sabe onde fica, Ana? Sim, eu fiz um curso de História da Arte lá. Sabe lá no centro? Claro, frequento. Ah, então claro. Pronto. O prédio é da Telefônica. O prédio do museu é cedido pela Telefônica, isso, né? É um comodato. Comodato. Era um comodato mais longo há vários anos atrás, agora não pode, né? Com a Telefônica, como é uma empresa internacional, o comodato é de 3 anos no máximo, então ele tem que ser renovado. Ele foi renovado, mas pela própria data, agora que esse ano é especial, nós estamos pedindo desde o ano passado para que a Telefônica seja pelo menos parceira e ajude na recuperação da fachada do prédio, porque é deles. Isso é um prédio histórico, não? É um prédio tombado, né? Pelo município, tem mais de 100 anos. O tombamento significa o quê? Que eu posso mexer dentro do prédio e manter a fachada ou eu não posso mexer em absolutamente nada? Não, você pode mexer dentro, você pode adaptar o edifício. Certo. O museu, no caso, a arquitetura dele está muito íntegra, tanto a fachada quanto o interior. Então é um prédio muito interessante por isso. Mas isso que a Ana falou procede. Acho que você tem que manter íntegra a parte a fachada, externa. Uhum. E a parte interna você pode fazer ajustes, desde você que aprovado pode fazer, pelo CONDEFAT, enfim, pelos órgãos. Alguns imóveis podem fazer até assim, ajustes bem drásticos, projetos de modernização mesmo, desde que você mantenha o conjunto arquitetônico. Fachada, telhado, tudo que envolve a estética externa, essa composição externa do edifício. Porque isso tem um lado bom, mas tem um lado ruim também, né? Quer dizer, muitas empresas pegam, às vezes, prédios que são tombados pelo patrimônio histórico, cultural, e acabam transformando em agências, né? Bancos, isso, que fazem agências, lojas que pegam casas em São Paulo, a gente vê muito isso. Uhum. E eu acho que seria uma pena que a gente tivesse, tivesse, de repente, o interesse da Telefônica de não continuar com esse trabalho que é o museu, né? Eu acho, sim, que... O museu está no prédio... A Telefônica não gostaria de doar esse imóvel para o museu, simplesmente? Então, mas nosso... se está com dificuldade, não é nem de doar, se está com dificuldade de aprovar, de manter o prédio com eles... Imagina se eles querem tocar nesse assunto de doação desse tipo de coisa. Na verdade, o pedido que existe nosso, a Associação de Amigos também já pediu, a Secretária da Cultura fez um pedido direto e agora está com o apoio também do Sistema Estadual de Museus pedindo a manutenção da fachada e a doação do prédio nesse ano. É complicado isso. Já existe esse pedido, então, né? Já está oficializado, de doação. O problema é que eles não se manifestam, então nós... Sempre que você toca no assunto ou sai numa matéria, alguma coisa, eles alegam que nunca solicitaram, mas há um pedido, é oficial, tanto para o comodato, então, para a continuidade, quanto para a doação. Entra essa coisa maravilhosa da imprensa, de programas como esse, porque assim, Milton, não tem para onde correr, né? Não tem. Você pega e faz um pedido desse e a única maneira de você pressionar ela trazendo para o público, mostrando, uhum, esse descaso e fazendo isso virar uma coisa às claras. Exatamente. Né? Então, isso que eu acho muito bonito da minha profissão, sinto muito, desculpem, claro, aqui, mas assim, o jornalismo, ele traz isso. Então, aqui fica um pedido para colegas para realmente se empenharem nessa situação do MARP, né? Porque isso é um absurdo. É estranho que uma empresa como a Telefônica, que é uma empresa, acho que espanhola, né? É, espanhola. Na Europa,
próprias empresas, elas fazem parcerias com instituições culturais, como museus e tudo, mas e tem interesse disso, é uma maneira de colocar a marca associada a um evento cultural, a uma empresa ou a um museu, isso gera recursos, é uma propaganda em si, né? Então, me causa uma certa estranheza que a Telefônica não queira adotar, entre aspas, né, o museu. Não é só uma questão de doar imóvel. Poderia ser um apoiador permanente. Poderia ser um apoiador permanente. Assim como a gente sempre fala assim, como médica, obviamente, mas eu tenho um CNPJ, né? Então, em teoria, eu sou uma empresa. Várias pessoas querem, muitas vezes, diminuir os seus impostos e tudo mais, apoiando iniciativas culturais. Uhum. Né? Então, muitas vezes, eu converso com colegas que trabalham nessa área, que dizem assim: a gente precisa saber explicar para as pessoas e mostrar para as pessoas que têm CNPJ, para empresas, né, instituídas, que elas podem apoiar a iniciativa cultural, né, e isso pode ser revertido. Né, quer dizer, você não precisa pagar imposto diretamente para a União, você pode reverter esse imposto de uma outra forma. Ele, né? E isso as pessoas não sabem. Né? Então, a Telefônica ela pode muito bem apoiar o seu, já tem o prédio, né? Quer dizer, apoiar, adotar o museu como uma iniciativa dela e juntar outros empresários em torno dessa causa. Lembrar que a Telefônica, ela comprou a CETERP, Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto, que provavelmente da população de Ribeirão Preto era o dodói da população. Nossa, de Ribeirão Preto. Você lembra o que foi? Não é? Isso? Nossa, foi um trauma. A venda da CETERP foi uma comoção aqui na cidade, né? Porque a gente tinha isso como um bem, um patrimônio nosso. Quer dizer, não quero nem dizer se foi certo ou se foi errado. Não, claro que não. Só lembrando que foi uma comoção, sem dúvida nenhuma. Mas o prédio, nesse momento, já estava ocupado como museu. Então, poderia ser um momento de ter tirado do patrimônio da CETERP esse prédio e privatizado o restante, né? Isso não foi feito e aí ficou no bolo todo para a Telefônica. Né? A importância da CETERP era tão grande para Ribeirão Preto que teve que ter uma espécie de uma regional da Telefônica em Ribeirão Preto, que é o Milton Scavazini, um grande amigo, por sinal, uma pessoa extremamente competente, teve que manter, por causa dessa relação, né, Renato, que a gente entende bem desse assunto, para tratar essa relação, dessa mudança de CETERP para Telefônica. Uhum. E que até hoje deve ter um sentimento disso, quantos anos depois? 20, sei lá, nem sei, quase 20. Deve ter uma relação ainda umbilical disso, né? Deve ter um negócio muito forte em cima disso. Uns 15 anos, eu não tenho noção. Uns 14, 13 anos, isso. Mas o prédio era patrimônio da CETERP e entrou no patrimônio da Telefônica. Quer dizer, se não tiraram, não tiraram. Agora, o que eu noto é assim, é até estranho, a gente que cuida de imagem, de empresa, de pessoas, né, Renata? Eu acho até estranho, porque se você olhar no ranking das empresas mais mal vistas e de maiores reclamações que tem, estão os bancos e as companhias de telefone. Uhum. Você pega lá no ranking de reclamação, Telefônica, Vivo, Oi, TIM, bancos dos mais variados, só tem reclamações em cima disso. Na hora de, então, cuidar da imagem, que ia ser um papel maravilhoso, poder fazer um trabalho maravilhoso dentro de uma comunidade, ainda que você vem remanescente da CETERP, o porquê que eles se omitem num momento desse? Agora, o que eu acho interessante falar nesse caso, não é só a história burocrática aí, ou o descaso da Telefônica, mas a importância da gente ter aqui em Ribeirão Preto um bom museu. Sim. Que recebe coisas maravilhosas. Eu lembro quando veio o Salvador Dalí. Sim. Na verdade, então, é a primeira exposição marcante que levou um público enorme para o museu. Enorme! É quando ou começou a dar mais visibilidade ao museu. Né? Ou seja, e assim, eu acho que a gente entra até numa uma polêmica grande. A Karina, que está voltando da França agora, que tem museus maravilhosos na Europa,
que agregam objetos de outros países, né? Por exemplo, o Louvre com peças inteiro. Do Egito, da Grécia, que falam, mas escuta, isso tinha que pertencer àquele povo, por que que está no Louvre e na França? E daí a polêmica de guardar arte no museu, Newton, não sei se você concorda comigo, eu acho que ela é tão importante, ela é tão... Eu gostaria de entrar um pouco nessa polêmica de saber o que vocês acham disso. Será que se as obras egípcias e gregas estivessem lá e não no Louvre, elas ainda estariam intactas, ainda estariam bem? Acho que vai ficar sempre nessa dúvida. Nessa dúvida e não vai ter, na verdade, uma opinião fechada, porque eu acho que você tem razão, está lá, está conservado e muito bem conservado. Por outro lado... É de um outro povo. Pertence a um outro lugar, né? Esse deslocamento também é um pouco drástico demais. A gente vê uns certos excessos também. Você vai no museu tipo Pérgamo em Berlim, eles têm fachadas da Mesopotâmia inteiras. Ou seja, eles de uma certa forma destruíram a fachada para carregar aquilo para a Alemanha. Porque não fica só nos objetos de adornos e tudo mais. Realmente é mais drástica a coisa. Dilapidar um patrimônio de um povo porque você quer carregar, enfim. Nossa, na Segunda Guerra aconteceu isso absurdamente. Uma violência. Né? Não, e mesmo objetos de arte que eram de pessoas civis, ou seja, são meus, né, principalmente dos judeus, foram confiscados. Eu estava vendo, saiu na Folha de São Paulo, umas duas semanas, uma pessoa que é parente daquela Adele, que foi modelo do Clint, ela conseguiu agora na justiça que o quadro volte para ela, porque a Adele pagou para o Clint. Enfim, o quadro era da família e foi parar em museu. Então, assim, eu acho polêmico isso, sabe, Newton? De alguma maneira, o museu ele precisa, talvez, ter uma abordagem, uma discussão entre as pessoas um pouco mais ampla. O que, que é você guardar uma obra de arte? Qual a necessidade desse local ser tão conservado e ter toda essa beleza e atrair o público? Primeiro que para ser considerado um museu, uma instituição precisa ter acervo. Senão ele nem entra na categoria aí museu. Ele vai ser uma outra coisa, um centro cultural, alguma outra denominação ele vai receber, e não museu. Ter acervo é importantíssimo, para Ribeirão principalmente. O MARP guarda mais de 1.200 itens, contando só...